Fala pessoal, beleza? Sua geladeira Electrolux não está gelando? Olha o que pode ser. Essa aqui é uma geladeira Electrolux DFN 41. O relato do cliente foi que a geladeira não gela, não congela. Ela só resfria um pouquinho e mantém os alimentos, tá vendo? Essa geladeira aqui provavelmente é vazamento interno, tá? Ela cria esse acúmulo de gelo aqui na lateral e aí não funciona. Vou fazer todos os procedimentos de pressurização e vou soltando os vídeos aí para vocês acompanhar o serviço, beleza? Valeu!